Você tá maravilhoso. Ai, obrigada, hoje, hein? amor. Sabe quem fez esse cabelo? Quem é que fez, hein? Foi o Austin. O Austin. Maravilhoso. É. Só vou deixar você fazer a publi aqui pro Austin, hum. que ele é nosso amigo. Rapaz, começou. Vai. Eita, desculpa, gente. Está no A ar, The Arte no Ar, o seu podcast do mundo artístico. E eu sou Luke Lacerda. E eu sou a Taya Já vou pedir pra vocês se inscreverem no canal, deixar aquele likezinho maroto pra fortalecer o nosso corre. É isso aí, tem que fortalecer os amigos da arte. E esse podcast é oferecido de The Arte Brasil, o seu podcast. O seu podcast, não. O, o, seu, o seu. A sua comunidade A sua do comunidade audiovisual. do audiovisual do mundo <laughs> artístico. Lá você pode fazer network e viver de renda extra de onde você estiver. E olha, o que você que faz, sabe como né? é que, Você sabe como é que você faz? Como é que faz? Você pega, manda o um convite para um colega, o seu amigo faz o cadastro, você ainda ganha uma porcentagem é aí. E Dá para que... viver de renda extra e ainda S apoiar os seus produtores, suas produções audiovisuais. E você que tá em casa, não sabe como baixar a Pega o seu telefone, gente, aponta pro QR Code que tá aqui na tela. E o quê, tá que você sempre fala no final? E junte seus bons! É isso daí! E sabe onde é que a gente está hoje? Está gente tá onde? Nesse estúdio maravilhoso. É isso aí. Cadê? Que, ah, cadê? É... Muita mídia, gente. Isso aqui, ó, Eu fica gosto... no Recreio dos Bandeirantes. Eu gosto é o melhor aquela... custo-benefício. Custo Por a quê? Porque aqui você tem mais de um estúdio... Tem um estúdio de croma maravilhoso. maravilhoso. Sabe quem tá gravando lá? Marlene. Marlene Matos. E é, Marlene. Ó, aqui você pode gravar publicidade, você pode gravar tudo. Você ainda tem um camarim e ainda tem uma área do catering. Do Caterine. Ai, eu amo. Maravilhoso. Ai, eu adoro. deve estar tá ouvido coçando, que você passou o dia todo falando, falando dela. Falando dela, né? Já, já, já cumprimentei ela ali no corredor, já chamei ela. Não quis vir, gente. Não convidei você gosta ela. Não, de polêmica, não quis polêmica, né? Eu, eu gosto. Já pensou. Chama a Xuxa. <laughs> Meu Deus do céu. Tá bom, então. Vamos apresentar. Vamos, as vamos aos nossos convidados. Primeiro? Você que sabe. Você que... Então, tá Vai. bom, vamos lá. Nossa convidada é carioca raiz, formada em, te... em teoria teatral pela Unirio. Seu currículo, ela tem muitos trabalhos circulando em todos os aspectos da arte, tá? Ela fez mais de 40 peças. 40, 40 peças. Não deu é pra muita botar coisa todas aí, não? Claro né? que não. senão eu ia ter que pegar Eita. aquele rolozinho, né? Circulando em todos os aspectos da. Fez muitos filmes e na televisão para lá de 20. Tá? Ela começou fazendo malhação. Malhação. Olha, que... sem saudade, né, amigo? Sim. O sonho dele, gente, era fazer Ela malhação, fez malhação ó, em 2004, acabou. 2004, né? É. E depois ganhou destaque fazendo O Profeta, Páginas da Vida, ambos em 2006. E da Rede Globo. Ah, Global, meu amor. Aqui a gente tá com Global. Hoje, Sim. duas. Duas globais. Tá? Logo depois fez Geração Brasil, Gênesis. Voltou a fazer Malhação novamente. Ou seja, ela fez Malhação duas, duas vezes. vezes. A galera que quer fazer uma, ela fez foi duas, Ela gente. fez duas. Sim. A professora icônica, Belinha. Eu lembro. Fez sob pressão. E recentemente, ela fez o filme Cinderela Pop, em 2019. Por Bruno Grotti. Tudo bem no Natal que vem, em 2020. Muito bom. E quem foi o primeiro filme natalino produzido pela Netflix Sim, Brasil? Foi o primeiro filme. Foi. Maravilhosa. E quem vai ficar com o Mário em 2021? E ó, vou falar, não, tá no cinema agora esse mês. Mas vou deixar para um momento spoiler, não vou dar spoiler. Ela que vai dar o spoiler. O que tá no... no... Ah, tá, o filme. É, ah, que tá agora, não, mas eu vou deixar para um momento spoiler. Entendi. Não vou posso, falar agora. Vou apresentar vai nossa pra outra nossa outra segunda, então. então. Estamos aqui com ela, que é atriz, dançarina, modelo, e ela é mineirinha do Triângulo Mineiro, gente. Ela é formada em teatro e licenciatura pela Universidade Federal do Maranhão e pós-graduada em dança pela Censo Espero que esteja correto. No seu currículo, ela tem mais de 30 peças teatrais. No audiovisual, ela fez Tô de Graça no Multishow, Baile de Máscaras como Tina, Meu Corpo, Minha Onda na Amazon Prime como Lelê e ela fez Os Aventureiros, A Origem do, do Lucas Neto. Minhas hein, filhas gente. amam. Com a Warner Bros. Lembrei delas, por isso que eu olhei pra você aqui. <risos> <risos> aqui né? Lucas Neto. Ô, oh, Lucas Neto. Somente ama, <laughs> hein, Lucas Neto? Oh, e... é ela fez também Mussum <laughs> Filmes da Camisa Listrada. E na TV ela fez A Deusa Isis na série Reis da Rede Globo. nome é da minha filha, Isis. Sim. E bem recente ela tava no ar, gente, causando o maior fuzué. Na novela da Sete, levando coió da Lília Cabral, como ela mesma disse. Coitado. ouvindo Amadinha da Marina Rui Barbosa. <laughs> e daqui a pouco ela vai contar pra gente sobre fazer essa jornalista que flagrava até dinheiro caindo do céu. Eu gostei dessa jornalista. Eu sou jornalista, eu acho que ela fez exatamente o papel assim, jornalista Desse... mesmo, porque jornalista é assim. Às né? vezes até incisiva, eu né? Exatamente. Tipo, o que, é que tá acontecendo, hein? Essas joias são suas mesmo, amadinha. Amadinha. E vamos deixar de. de né? Vamos apresentar nosso Rufam Eu... os tambores! Carla, pocina! e Elisa Pinheiro, sejam bem-vindas ao nosso bem podcast, sejam bem-vindas maravilhosas, eu acho. dei uma travada aqui que eu tava assim, qual é a ordem que a gente, que é a, a, a ordem, falou ordem, ordem do, do, não, a ordem que você falou é, eu acho que eu falei, mas vocês entenderam é, gente, é, é, não? é. Não, nós vamos são elas maravilhosas, e sejam bem-vindas, e olha, hoje, hoje é o nosso dia, né, nosso mês hum. aqui é brilhantando, nosso mês das mulheres sejam muito bem-vindas e aqui a gente já começa o seguinte que aqui é papum, quem é você na Fila do Catering. Então a gente quer saber o que, na, na, quem é você na Fila do Catering. Um pouquinho da história de vocês, como é que foi esse percurso. Também, assim, o currículo das duas, gigantesco, Sim. né? Não sei se dá tempo das a Muitas peças de teatrais, gente. A galera é cria do teatro mesmo. E aí? Tem até perguntar na caixinha de perguntas tem sobre isso. Tem muita pergunta. Quem é que quer começar aí? Quem é você na Fila do Catering? Ah, posso começar? Né? Começa. Ordem alfabética. É, é. <laughs> Ai, vamos lá. Ah, gente, eu sou uma capricorniana uma mineirinha que lá, assistindo Chiquititas, falou eu quero ser atriz e quero ver o meu nomezinho subindo igual tava subindo da Carla Dias foi aí que surgiu Carla Porcina querendo ser atriz lá com seus singelos sei lá quantos anos e como é que eu vou fazer isso lá no... de Minas? como que eu vou fazer isso? minha mãe era professora e eu terminei o terceiro ano falei, mãe eu quero fazer eu quero ir pro Rio, para São Paulo minha mãe, quando a professora, falou assim: Filha, tem uma coisa que nunca vão te tirar, que é o estudo. Então, primeiro você estuda, aí depois você pode fazer o que você quiser. E o rendimento do Rio de Janeiro também. Meu né, pai gente? fez desse é, jeito também. Coisa. <laughs> Mas aí, ia para Rio de Janeiro, não. Eu fui para lugar mais longe ainda, gente. Vocês acreditam no destino ou não? Eu fui para São Luís do Maranhão onde eu fiz faculdade federal, né, teatro licenciatura, onde eu me pós-graduei em dança também, e onde eu desbravei muito da cultura, do, da, das artes, de entender como era viver longe ali do meu, do meu nicho, né, longe da minha cultura, foi tudo muito diferente, muito novo para mim. Isso não foi nada mais, nada menos com 17 anos. Nossa, começou a, a vida adulta cedo, responsabilidade, eu é. Eu se hein, minha mãe teve que me emancipar pra eu sair, aí eu já comecei. A minha vida aí. Lá em São Luís eu fui muito bem recebida, assim. Eu, eu trabalhei na Secretaria de Cultura lá, né? Então esse, esse meu currículo de mais de 30 peças foi lá, então eu, eu apresentei muito. Eu fui indicada como melhor atriz coadjuvante lá, né? Na peça Mulato, de Luiz de Azevedo. Então, assim, fui engatinhando, engatinhando, mas faltava uma coisinha. Comecei a ganhar dinheiro com arte, falei assim: opa, peraí, dá pra, dá de pra de viver ver, disso. um com projetos, de incentivo e tudo, mas faltava um negocinho. Teatro, assim, você entra, é aquele frio na barriga, aquela coisa gostosa, mas eu queria as câmeras também. Então, eu queria fazer TV, queria fazer cinema, e não tem para onde correr, gente, é Rio São Paulo, Sim. né? A gente, o nosso, nosso início tem que, tem que ser aqui o nosso mercado de trabalho, mas que hoje está, graças a Deus, crescendo muito. Mas ainda era muito fraco lá no Nordeste, né? Lá no, no Maranhão em si. Eu até cheguei a fazer uns cursos de, de cinema lá também, de técnicos, e aí eu vim pro Rio. E aí comecei uma nova vida. Se eu comecei uma nova vida no Maranhão, onde eu não conhecia nada nem ninguém, eu cheguei no Rio de Janeiro, não conhecia nada nem ninguém também. O que, que eu vou fazer, gente? Não sei nem onde que é o Projac. <laughs> Aquela louca que, né? Turista já vai para onde? Para Copa. Já fui morar em Copa. Ai, oh, meu Deus do meu céu. Deus. Longe. Gente, Copa não é assim, Você não. foi morar em Copa. É, fui pra Copa. E aí eu falei, gente, o que eu vou fazer? Como é que eu vou entrar no, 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 no ciclo artístico aqui do, do, do Rio de Janeiro? Aí eu comecei a fazer configuração. Comecei a fazer figuração para entender como é que funcionava o trâmite, como era o projeto, como era um set de gravação, como era aquilo. Isso já com o meu DRT, com o meu diploma de professora de teatro também, os meus corros naquilo tudo. E foi isso, gente. Estou no Rio de Janeiro, vai fazer esse ano sete anos e de degrau, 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 degrau eu tô chegando aí cada dia uma Constante vitória espaço. e isso aí já fiz alguns filmes participações e minha primeira novela agora na Globo né Fuzuei como essa jornalista maravilhosa aí, incisiva que foi assim para mim incrível assim, eu tenho tanta gratidão que foi era de uma participação gente eu fiz oito participações durante a novela então para mim assim a equipe gostou do meu trabalho os diretores o próprio elenco então assim é grandioso né e é só o começo, porque cada dia um degrau e a gente vai chegar lá. Foguete não dá ré. Daqui a <laughs> pouco a gente fala mais um pouquinho sobre fuzoe Agora, Elisa, quem é você na fila do catering? <laughs> ah, eu fui começando muito aos pouquinhos, né? Eu fazia aula de teatro, curso livre, aí fui fazer faculdade. É, acabei demorando para me formar, porque nesse meio tempo eu comecei a trabalhar profissionalmente e uh, consegui me formar depois de sei lá oito anos na faculdade, mas é, fiz muito teatro, né? Venho do teatro e continuo fazendo, felizmente, não quero parar nunca. E aos pouquinhos o audiovisual foi entrando. No começo era mais pontual, né? Uma vez ou outra o teatro sempre, sem parar. Mas o audiovisual era, era mais esporádico. Aí aos pouquinhos foi ficando mais frequente e tal. E hoje em dia eu equilibro bem. É, esses, em todos os veículos, assim. Eu espero que fique assim até o final da minha vida. Eu não pretendo parar nunca. E como é que foi gravar Malhação, que é, que é uma coisa, assim, que é, acho que é icônica da nossa época, né? Que acho que os jovens hoje não vão ter acesso. Mas como é que é? Porque todo mundo queria fazer Malhação, né? Como é que foi gravar duas vezes Malhação? Na verdade, a primeira vez foi uma participação. Né? Eu fiz Amiga de uma Personagem. Aí depois, em 2013, é, eu fiz Uma Professora. E aí foi a temporada inteira, foi... Eu fazia professora de literatura, Belinha. E aí foi um personagem muito legal, é, que tinha um arco dramático super legal, super completinho, assim, um personagem cheio de complexidades, bem, bem, bem legal. Eu amava a Belinha. Ai, que, que bom! Que dava... <laughs> tipo, pra mim, uma das melhores malhações, né? Porque dava... É. Era a Fatinha, é o Pilha. Isso. O Pilha, inclusive, esteve aqui com é. a gente. É, MC Pilha. É. Vamos, porque você... Eu, já, eu vi que você já pulou aí pro próximo quadro. Não, não pulei não, porque a gente tem aquele quadro novo. Ah, então. Aí você já fez uma pergunta do próximo quadro. Então ah, tá. Do outro quadro. <laughs> tudo bem, a gente volta o quadro, É porque vai. o roteirista sofre, hein, gente? <laughs> é, porque eu sou aquela... Ele faz o roteiro, eu, eu faço questão de fazer tudo. tudo Bagunça não, então Deus. vamos pro nosso quadro que é novo aqui no nosso programa é não sou capaz de opinar. Antes do programa, as duas convidadas escreveram três verdades e uma mentira. Você que tá aí em casa, comenta aí no YouTube, no, YouTube, no Instagram, no De Artes Brasil. A gente quer saber se vocês sabem qual é a verdade e qual é a mentira. Isso então daí. comenta aí. Vamos... Vocês estão com o um papelzinho aí, né? Vamos começar com a Elisa. Ah, cadê meu papelzinho, meu Deus? A, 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 acho que aconteceu Achei. igual Achei. comigo no outro programa. <laughs> Eu me perdi. <laughs> Então vamos lá, eu leio as quatro de uma vez. Lê é, leio as, as quatro de uma vez a, e a gente vai A galera vai, vai dizer... estar vendo na tela, aí depois do, do próximo quadro a gente volta. No final porque... a gente vê a fala viada. As pessoas, enquanto tá assistindo o programa, podem inclusive catar alguma coisa, entendeu? Ah, hum, porque entendi. tem convidado que solta. Que vai Será soltando. Que... que vai soltando. É. Quando a gente vai vendo, hum, já descobri. Então tá, vamos lá. Em Gênesis, voltamos do Marrocos num voo fretado assim que estourou a pandemia. A outra é: trabalhei com, os três detet... trabalhei com os três detetives do prédio azul das minhas temporadas, depois de adultos. Em Os Farofeiros 1, eu estava grávida de verdade. Nas filmagens de Tudo Bem no Natal que vem, descobrimos que a casa que servia de locação. Foi a locação real de um assassinato. Ai meu Deus! Eita. Nossa, isso aí eu foi difícil, dúvida. hein? Eu também, fiquei na dúvida. A Elisa pegou pesado. Comenta no último, aí, mas, gente, Deus Deus. não me dá uma, um desafio? Tipo. <laughs> Quero ver se vocês vão acertar. Comenta aí, vai, Carla, sua vai, vez. Carla. Gente, eu fui contracenar com um ator e a cena era de beijo, né? A gente tava com... como é participação, você chega hum. rapidinho lá e aí eu conversei muito pouco com ele aí o diretor vai, vamos marcar, tal tá Ação. Gente, no meio da cena, a bala dele caiu dentro da minha boca. <risos> <risos> Bom, isso, isso que era beijo técnico, aí a bala caiu, mas tudo bem, vamos lá. O segundo era. A minha primeira participação na, na Record foi em Gênesis também. Foi só uma participaçãozinha, né? Onde eu, é, a cidade ia ser invadida, aquela coisa toda. E o, o, a minha cena eu ia morrer. Era, ia ser atacada. E beleza, o rapaz falou assim: não, beleza, você pode simular uma, uma queda? Eu, beleza, vamos lá, eu vou dar minha alma, minha vida, porque eu quero aparecer na cena, né? Gente, eu me espatifei no chão, ralei o joelho, me ferrei toda e morri de costa. <risos> <risos> a minha cena apareceu de costa, tipo, não, não, não me apareceu. E eu me destatelei toda. Esse foi uma, uma segunda. A terceira foi que, ainda sobre a Record, né? Falando da Record, eu fui. eu fui escalada pra gravar todas as garotas em mim. Né, que foi uma série e tal. E ela seria gravada em Petrópolis, né? É, e aí eu tá beleza, me achando chique, né? vanda recome, buscando em casa, aquela coisa toda. E vamos pra, pra Petrópolis. Chegou lá, gente. A gente foi lá no set de gravação. Ah, beleza, não vai só gravar amanhã, vamos pro hotel. Chegou lá, beleza. Vamos pro hotel. Aí, ah, não tá seu nome aqui. Eu, como assim? Não dá é meu nome, eu fui escalar, tô aqui, tô aqui. Porque tinha outros atores junto, né? Ah, não, é pro outro hotel. O pessoal ficou lá e assim, gente, eu sou excluída, como assim, né? Me levaram para o hotel. Aí tá, fui para o hotel, beleza. Fiz um story da janela do, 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 do hotel. Gente, um chuvinho, beleza, deitei. Quando eu acordei, vocês lembram aquele acontecimento que desmoronou tudo em Petrópolis? Eu estava lá, eu vi tudo. Meu Deus. Eu vi tudo acontecendo. E por fim, eu não gravei. Não gravei a cena, mas eu vi todo aquele acontecimento da minha querendo fugir. Sozinha, porque o elenco ficou em um e eu fiquei em outro. Então, esse foi outro. Ah, tem a outra, né? Tem a outra. É, Mais uma pra contar aqui, não? Então, gente, essa é a mais recente novidade, né? Que aconteceu agora que eu fui pra Disney, né? Fui os Estados Unidos, realizei meu sonho de conhecer a Disney e os estúdios. Ai, é universal. E eu tive a oportunidade de fazer um teste lá hum. em E, bom, eu não posso contar muito sobre isso, mas é. Foi a experiência mais louca da minha vida num outro país falando em outra língua. Que eu posso dar spoiler depois. Ah, não sei se eu posso dar spoiler. Eita, essa ficou, essa ficou difícil, Maravilhosa, hein? Maravilhosa, porque ela, ela Ela criou histórias. Ela criou o enredo de cada um, então. Nossa, assim, ficou difícil, hein? Ficou. Então a gente vai pro próximo quadro e quando a gente terminar o quem é. Eu não. vou ficar stalkeando o Instagram das duas. Não pode, hein, produção. Fica ligada aí, Nela. Ah, vamos, vamos pro ah, próximo quadro, vamos pro então. Vamos o próximo, que é o pede para sair. Que a galera de casa mandou perguntas aí na, na caixinha de perguntas que você pode mandar no Instagram, Mane pode mandar caixinhas no, de perguntas. no The Arts Brasil. Toda Cê... semana estamos abrindo as caixinhas de perguntas e vamos aqui, ó, uma pergunta para Elisa. Que aqui já? Você já respondeu, mas vamos responder da caixinha de pergunta. El... Ai, meu Deus, está gravando para mim. Elisa, como foi gravar malhação? Saudades. É, bom, eu vou falar da Malhação que eu fiz um personagem fixo, né? Que era Belinha. E era, era muito legal porque eu já era adulta, né? Eu tinha 32 anos. Mas eu convivia muito com os adolescentes, com os jovens que estavam muito cheios de vontade e muito alegres de estar ali, muitos nos seus primeiros trabalhos e eu, eu já era adulta mas estava super feliz de estar ali também mas eles me alimentavam muito todos os dias e eu fiz um grande amigo que é o Léo Mediorim, que era meu par romântico que era o professor de física o Leandro e a gente ficou muito amigo e amigo até hoje foi muito legal show vamos para a próxima caixa de perguntas é... essa eu vou mandar para Carla porque é genérica as duas podem responder como atrizes o que vocês preferem fazer teatro cinema ou TV Bom, teatro é aquele gás que a gente sempre tem, aquele friozinho na barriga, que é, vou um resumir, tesão. Você tem tesão em fazer teatro, aquela coisa ao vivo e tal. Mas hoje, estudando mais e tá, estando mais dentro desse universo, o cinema, a, o audiovisual, a TV, pra mim, tá me encantando mais e eu tô com mais vontade ainda de estar tá me inserindo nisso. Elisa, pode responder essa pergunta também. como matriz, o que você prefere, teatro, cinema ou TV? Gente, eu juro, eu tô sendo muito sincera, eu não tenho uma preferência. O teatro ocupa um lugar muito especial, por ser a minha casa, e porque é um contato direto com o público, e nada substitui isso. Inclusive, em toda essa discussão sobre inteligência artificial, o teatro é o nosso porto seguro, porque Sim. a gente sabe que não tem nada que substitua o encontro. É. E, mas, assim, a, realmente, você, você tá ali, as câmeras, a troca com os colegas, a possibilidade de refazer se alguma coisa dá errado. E o retorno do público depois, que tem um, realmente um, um, um outro tamanho, uma outra dimensão, também é muito gostoso, né? Então, cada um tem as suas delícias, assim. Uma outra pergunta que, também que a gente faz aqui é como vocês perceberam o despertar artístico de vocês? Em que momento vocês perceberam, eu sou artista? Eu acho que eu já dei spoiler até no, na hora que eu falei da minha história, né? Ah. Eu fui desde criança, gente. Eu eu não via outra coisa, não sei se a, a atriz. Ah, eu era eu era boa em matemática. Todo mundo ah vai fazer engenharia alguma coisa. Zerava, é, zerava não, é, fechava <laughs> matemática na, na escola, mas a arte para mim é muito louco porque eu não vim de berço onde ninguém é artista Sim. na minha família. Então minha irmã médica, uma, uma administradora, outra professora, minha irmã, prof e aí eu falei assim gente por que isso despertou em mim sabe mas eu hoje eu não me vejo fazendo outra coisa que não seja isso sabe ah eu, eu tenho meus corpos para ganhar dinheiro sou bartender trabalho com eventos faço outras coisas mas eu me realizo né a gente se realiza né Sim. quando faz aquilo que a gente gosta e quando a gente é valorizado com aquilo que a gente melhor ainda gosta. melhor ainda o reconhecimento Meu né Deus. eu também sou assim desde criança eu brincava de eu e minha prima bruna beijos a gente <laughs> brincava tinha lembra aquela novela da duda e da acho que era por amor ah, você já contou essa história. Que a gente fazia a cena da, de empurrar, que ela empurrava a, a outra na piscina, <laughs> na com, a, piscina. Com, a, com a cadeira de rodas. Gente, a gente refez Deus essa Deus cena Deus. com a cadeira de rodas de um tio nosso. Deu uma merda fenomenal. Quase a gente arrasta pra <laughs> cima, né, galera? E você, Elisa, quando é que você percebeu, assim, ah, eu sou artista? Pois é, eu, assim, eu... Enfim, estudava na escola e tal, mas eu comecei a fazer teatro com 10 anos. E eu lembro que eu ficava contando os dias para chegar o dia da aula de teatro. Então eu fazia terça e quinta. Aí quando eu acabava a aula de quinta, eu pensava: Caraca, agora tem muitos dias ainda até terça-feira. E, e isso era realmente um grande momento da minha vida, assim, eu esperava ansiosamente. E uh, eu fazia também. Você falou da sua história, eu lembrei que uma curiosidade aqui da infância é, eu era vizinha de prédio da Carol Sampaio, que é a promotora, uh -huh. E a gente fazia o show da Xuxa no Play do prédio. Chamava <laughs> os pais, todas as famílias do prédio, e a gente se revezava, às vezes ela era a Xuxa, às vezes era eu. E a gente pegava as crianças menores, todo mundo era praga e dengue, as Paquitas. E assim, a gente fazia e tinha as músicas, tinha os quadros, os desenhos, a gente fazia tudo. É. Enfim, acho que é isso, eu também. Chama lá, a Marlene! É. <laughs> mas, é, enfim, eu sou, sou super ruim com a parte burocrática da vida, tenho muita dificuldade, muito, então acho que a arte me, me salva, assim, me, me permite escapar dessa, dessa. Isso é tão louco que eu sou uma pessoa tímida. Não parece que eu sou, mas eu sou uma pessoa que eu, eu observo primeiro, sou, depois que eu pego intimidade, aí acabou também, né? Eu falo pra caramba. <laughs> mas o teatro também isso foi isso nossa eu já, eu já dei muito. aula eu já dei aula para advogados né para desinibirem, para então assim como o teatro a arte em si de, de todas a música enfim isso também vai despertando outras coisas no ser humano, né? Não só a gente que é artista nato, mas assim, como a arte ajuda outras coisas também. Com certeza. a própria timidez, uma pessoa tímida, enfim. Eu também sou professora de criança e eu vejo quão, quanto que a criança evolui, não só na questão de, de se desinibir, mas nas outras matérias da escola, Sim. sabe? Quando começa a fazer teatro, é, não sei, tem uma mágica ali, deve ter alguma coisa, questão psicológica, que, a, que acho que a criança começa a ficar mais centrada, é. então não só no adulto, mas na criança também, acho isso muito importante. A gente tem outra pergunta aqui, ó. Qual é que é a braba essa? Qual é a maior dificuldade da carreira artística? As duas vão responder. Ai, a maior dificuldade é a instabilidade para mim, é, essa, às vezes você tá num fluxo de trabalho muito legal e de repente você não sabe o que vai ser no mês que vem e no outro mês também não, e isso vai, dar, ainda mais quando tem filhos, né, que você tem contas e mas, o tempo inteiro o boleto chegando, e, e você se manter, não só financeiramente, mas manter a sua, a sua vontade, sua alegria com a profissão também, tem esses momentos para mim é o mais difícil, porque o trabalho em si, a dificuldade do trabalho artístico, para mim é sempre um desafio, um desafio legal de, de encarar. Mas essa parte mais adulta, digamos assim, vida, é a mais difícil para mim. Deixa eu postar o da lá e você responde. Qual a maior dificuldade da carreira artística? Eu acho que ela disse tudo, porque a instabilidade de você não saber se o mês que vem você vai ter o dinheiro para pagar seu aluguel isso aí quebra qualquer um. Meses que você faz um dia de gravação você ganha uma fortuna Sim. e aí beleza, mas e aí depois agora fiz a novela e agora o próximo, então assim a gente está sempre pescando, né? A gente está sempre é, investindo ali, plantando, mas a colheita às vezes pode ser rápida, pode não ser, então a gente ter, ser visto, a gente ganhar dinheiro, a gente pagar nossas contas, a gente fazer tudo, e, porque artista faz tudo, né, gente? Não é só chegar ali a atuar, Sim. a gente tem que, Igual vocês aqui no próprio podcast, faz tudo, atua, produz, escreve, enfim. Eu acho que é, é juntar tudo e ainda trabalhar a mente, né, porque... A ansiedade do artista, eu acho que parece. Não sei. Ter né? saúde mental. Nossa, <laughs> As outras profissões, não sei como é que é, não, viu, galera? Mas ter estabilidade mental mesmo para saber, assim, se você tá sendo bom ou não. Porque você é avaliado o tempo todo por um produtor de elenco ou por um diretor. E eu fui boa ou não fui boa? E quem, e quem sabe que eu sou boa mesmo? Então, assim, eu acho que essas dificuldades também que. De, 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 de se confiar em você também, é muita, muitas inclusive, coisinhas. Inclusive, <laughs> é um assunto que a gente sempre fala aqui, né? Que é o artista ser múltiplo. E aí, inclusive, é uma pergunta que eu queria saber de vocês, além de atuar, o que, que vocês mais fazem dentro da arte, Elisa? Bom, é, a gente acaba produzindo também, né? Inevitavelmente. Se você tem algum projeto que você quer fazer, minimamente você produz. Seja escrever um projeto, colocar num edital. É, enfim, conversar com pessoas, estudar, eu procuro estudar muito, né? sempre, não parar, eu, eu gosto muito de estudar e eu acho que isso é fundamental, até para você é, não só se desenvolver intelectualmente, artisticamente, mas para você poder criar projetos novos, pensar em ideias novas, personagens novos, enfim, eu acho que o artista tem isso, ele está trabalhando o tempo inteiro, é, o que para as outras pessoas é um lazer, para o artista é um lazer e um trabalho. Então, agora, objetivamente, eu acho que produzir a gente está produzindo sempre. É. Carla, eu sei que também já, já produz aí bastante, né, Carla? Nossa, a gente faz de tudo um pouco, né, gente? A gente de é. chupa cana, é. a gente faz tudo. Eu tinha um canal no YouTube também, né, que eu reunia eu reuni duas atrizes também, chamava As Manas. E é complicado, que acaba ficando tudo nas costas também, né? A gente acaba fazendo, o canal acabou não indo para frente, mas era assim. O objetivo do canal é ela também não está parado, porque nem é sempre que a gente tem um trabalho é, ali que a gente está em, em desenvolvimento. E o artista, igual a, a Fernanda Montenegro diz, né gente, todo dia a gente está se reinventando e aprendendo e tudo. Eu acho que a melhor dica da minha mãe foi essa, estuda, minha filha. Oi mãe, te amo. <laughs> porque eu, na, na, na escola, eu não, não gostava de ler. Se eu li três livros na minha infância, foi muito. Quando eu cheguei na faculdade, gente, o que eu mais fiz foi ler. Então, tipo assim, é, é, a gente tá lendo, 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 lendo e a gente não sabe nada ainda, né? Por mais que a gente tá aqui estudando e fazendo, a gente acaba não, não sabendo nada porque a gente tem que tá estar em, em construção todo dia. E eu, então, eu, às vezes sou coach dos meus amigos também. Sim, já foi minha coach várias vezes. <laughs> já teve muito teste meu aí que deu certo, aí eu só falo, muito obrigado, minha coach. Eu sou chata, gente, eu é sou uma capricorniana realista. Se tá ruim, eu falo que tá ruim. <laughs> ah, tá certo, é, tem que ser assim, né, pra ajudar os, os amigos. Bom, melhor aqui, melhor, melhor ali, eu sou bem sincera nisso daí também. Saudades. É. Agora tá trabalhando muito, não, não tá mais tempo. É, é a não dá mais tempo pros amigos. Nunca sempre tempo tem. Deixa eu te falar, vamos aproveitar e perguntar sobre Fuzuê, né, que foi recente. Como é que foi esse convite? Como é, que, como é que foi isso, essa jornalista? Que é difícil fazer jornalista, hein? Gente, eu acho que é, é difícil fazer participação. Uhum. <laughs> Porque é uma coisa assim, tô tendo a experiência agora e vou falar pra vocês. O meu primeiro eu fiz teste para uma personagem que era a Sra Terremoto né cheguei a fazer teste e não passei claro né a gente já sabe que não mas tipo dali ficou meu material gostaram do meu material ah, aí me chamaram para fazer uma participação de um dia eram duas cenas e era, era a novela ainda não tinha começado era lá no centro da cidade a caidinha do céu aquela era uma era uma era um set, gente, que tinha o que tinha de figurante, o que tinha de pessoa e tal. E eu comecei como figurante. Então tinha vários colegas meus amigos ali, né, das antigas e tudo. E tipo, eu tava ali. Não, gente, fiquei muito nervosa. Porque além do, de tudo, minha família tava aqui, cara. Minha mãe, minha irmã tava aqui. Então já é aquela coisa, sair de casa para fazer isso, eu vou fazer isso, Sim. né? Uhum. A gente se cobra o tempo Sim. todo aquela coisa. Mas foi muito louco, porque eu sabia tudo, gente. Era uma fala. Uma fala eu, outra. Não, uma fala menina, depois eu outra atriz, e a gente ia entrevistar a Giovana Cordeiro e o Nicolas Prates. Tipo assim, a participação, ela te joga no lugar, você não sabe o que aconteceu antes, o que tá acontecendo Sim. ali, e a novela não tinha começado ainda. Aí eu lembro que até o Juan Guiar, ah, Juan, obrigada, que fez o Merreca, ele sentou com a gente lá no, cam no camarim, Tipo, ele deu uma aula pra gente, olha o que que vai acontecer na novela, o que, que é isso, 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 porque, tipo, assim, ele inseriu a gente ali, porque a gente acaba sendo jogado ali. Parece que tem sido um diretor muito Sim. incrível, foi o Adriano Melo, ele teve muita paciência com a gente, porque uma hora a menina errava, outra hora eu errava. Porque era... você tinha que abordar a menina, é verdade que Nero não sei o que, e eu não sabia nem o nome do Nero. Nero de Braga e Silva, eu falava Nero Braga, blá, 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 e tipo, adquição, e, e gente. É aquele nervosismo e tal. E eu tinha duas cenas, a menina só tinha uma. Eu vi essa cena e, e mó confusão e eu, também, né? confusão E eu errava, e a menina errava, e eu errava. E... Só que a gente fez vários planos. Aí quando saiu, né, gente? Foi muito louco que é, a participação saiu, minha, minha avó tava no hospital, né? E o sonho da minha avó era... Da minha avó não, meu, era ver a minha avó... Que ela sempre perguntava, Ai, e quando é que eu vou te ver na TV? É. E minha avó ficava lá no sofazinho, dava até boa noite pro William Bonner, no jornal. <laughs> E aí eu, eu queria que minha avó visse. Minha avó fez, tinha feito 90 anos. E quando saiu essa participação, três dias depois minha avó morreu. E aí pra mim foi assim, caraca, eu ainda consegui. Só que a participação, gente, não mostra nem minha cara. Porque foi tão <laughs> ruim assim, que mostrou minhas costas, assim, dá pra ver que sou eu, minha voz. Só que foi muito nervosismo o primeiro dia. A primeira cena. Já Acho sim. que mostrava assim de lado, de que eu lado, lembro é, que eu reconheci. É. Você falei: é. ah, minha amiga ali! Sabe, aquela coisa, gente, eu quero ver minha cara, né? É. Pô, mas foi ruim, eu, eu confesso, é o nervosismo, você pode ser o ator mais preparado do mundo. Se você tá ali no momento que você tem que fazer uma cena de ação, você é jogado no um negócio, que você tem que. Ter, que não te dão um briefing, tu não sabe, é, tu Mano, chega você tem de paraquedas. Ir, você tem que só que a segunda cena, eu tinha que entrevistar nada mais, nada menos que o Edson celular, gente. Numa confusão que tinha acabado de cair dinheiro. Sim. Cara, foi de primeira a cena. Maravilhosa. Closão aqui na minha cara. Estamos aqui em frente à nananana, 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 E aí. Opa! Aí eu vou atrás do Nero e tal, não sei o que. Até me arrepio, ó, gente. Porque assim, essa cena eu me orgulhei. Falei assim. Nossa, eu nem tive sotaque mineiro, cara! Minha forma orgulhosa. Foi ótimo, assim, claro que tem muita coisa a melhorar, <laughs> mas assim, pra um, pra um primeiro trabalho assim, aí, gente, para mim, eu falei assim, ah, que legal, fiz uma participação. Para mim tinha morrido, né? Você faz uma participação, você acha que eu mais vai ser chamado. Gente, quando a Dani Siminelli me mandou mensagem, temos mais uma cena de jornalista, não sei o quê, eu... <laughs> E aí, foi uma, foi mais uma, aí foi com a Marina Rui Barbosa ali. Não, eu acho que já, já virou, não é mais participação, já é um personagem, né? É, virou porque, um personagem já. o que aconteceu? Eu percebi que tinha uma, uma jornada. Tem outras jornalistas lá na, na novela. Que uma jornalista ficou mais pro núcleo lá do, da Fusuê, e outra jornalista ficou pro, é, pra é, Monte, Conde Montebello, que foi eu, né? Sim. que Nossa, Marina, amadinha então... e tal. Foi bom, né? Porque o núcleo dela, ela é uma personagem que na novela. Ela é, ela é uma famosa, né? Então o tempo todo tinha que ter uma holofote Sim, ali, então. E até, a minha, até a minha personagem evoluiu, minha filha. Eu já tinha um cabelo mais diferente, entendeu? Botaram já uma roupa Mas, mas assim. Ai, já não era mais a jornalista que ganhou nome, a né? jornalista que tinha que correr, sabe? Aquela que você tem que abordar. Sim. É uma jornalista que eu tô aqui fazendo uma Sim. entrevista com você. Era Sim. mais brando, mais calmo. Mas de primeira, você já tomar uma dessa, né? já Você não quer ser atriz, você não quer ser artista? Toma! Mas assim, para mim, o mais louco, assim. Era saber que eu tava ali contracenando com Lilia Cabral, com Giovana Cordeiro, com Marina Barbosa, com o Edson Celular. Gente, eu tava ali, eu tava sendo, sabe? Pra menininha que via Chiquitita Chiquiti dia, ainda não apareceu o meu nome subindo, não. Mas pra mim já foi um degrau alcançado, assim, que é, a gente que tá na vida aí na luta, tu sete anos de Rio de Janeiro, esse primeiro trabalho, assim, já. Nossa, já é gratidão, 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 né? Igual a Marina fazia. Eu super tentado que eu, que eu lembro que a gente se conheceu no camarim de Família Paraíso, né? E eu, eu fiquei assim, ó, babando, eu só fiquei escutando o Leandro Hassum falando. Eu falei, gente, olha ele falando, e ele contando altas histórias, não foi de. de... Do, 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 como é que era antes, o corre e tal. E eu assim, ai, olha, uma aula aqui, né? Tipo, babando o Leandro Rassum, contando as histórias. E falar aí, Família Paraíso, vamos falar do filme. Quem vai ficar com o Mário, né? Conta um pouquinho pra gente do, do, do filme, porque tem toda uma questão também de... É, do machismo, no mercado de trabalho da mulher. Como é, é que foi? É, é, o Quem Vai Ficar Com o Mário é um filme sobre... Uma, uma família dona de uma cervejaria e tal. Mas fala muito sobre... Tendo esse pano de fundo, fala sobre homofobia, né? Fala sobre o machismo nas relações de trabalho. Porque eu faço a filha, é, a única filha de um pai com mais dois filhos homens. E, e ela... E nenhum dos dois assume muito. E ela se pergunta por que, que ela não pode assumir a cervejaria e tal. É uma comédia super divertida, mas acaba que a gente pode falar um pouco dessas, desses temas mais sensíveis, nessas né? Essas Sim. pautas que a gente tem que estar tá sempre reforçando e lembrando. O e tempo inteiro tendo que bater nessa tecla, né? É. Elisa, um grande marco da sua carreira foi Clandestinos, né? Já que a gente está falando de sonho, né? Era Clandestinos, o sonho começou. E de Clandestinos teve uma leva de atores que está aí até hoje no mercado. Como é que foi para você? Ah, Clandestinos foi incrível, porque quando o João Falcão montou a peça, eu estava na idade limite... E eu já estava trabalhando há um tempo. Ele queria atores que estavam mais começando mesmo, justamente porque o tema era esse, né? Então eu não fiz a peça. Só que aí, quando é, ele foi fazer a série na Globo, aí ele me chamou para fazer a, a dupla do, do Fabinho, que era um pouco o alter dele, né? Era quase um gli brasileiro, né? É. é. Não, o Clandestinos é realmente muito importante na vida de cada um ali. Alguns seguiram, alguns pararam ou então mudaram um pouco de ramo nas artes, né? Mas foi um personagem muito legal. E eu já tinha trabalhado com o João no Ensina-me a me Viver, que é uma peça que, tá, que ficou em cartaz muitos anos. Esse ano a gente até voltou a fazer. É, então o João é um cara muito, muito importante na minha vida. assim. Tenho sempre ele comigo e espero ter para sempre. Maravilhoso. E, e já que nós estamos no mês das mulheres, se quer fazer essa pergunta? Não, pode fazer. Eu já ia perguntar sobre o filme que já, já ia para um momento spoiler, mas eu vou ah, guardar, tá. eu ia fazer essa pergunta mas segurar. Nós estamos no mês das mulheres, né? E aí eu queria saber quais. É, o que, que vocês enfrentam como mulher até hoje no mercado de trabalho? Vocês sofrem ainda preconceito? O que vocês sentem? O cachê menor. O cachê já... é menor. <laughs> Bom, é... Desculpa, você aqui. Não, quer... pode. Não, o que eu ia dizer é assim, a gente já está num momento um pouco diferente, né? Todas essas lutas feministas estão dando resultado. Muitas vezes, a forceps, né? Às vezes, a custa de realmente... É, algumas situações constrangedoras, às vezes tensas, porque muitas mulheres se sacrificaram para a gente poder estar tá numa situação muito melhor hoje em dia. E agora, sobre cachê e tal, eu não sei, eu, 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 eu sempre trabalhei com homens muito fortes, tipo o filme que eu fiz com Leandro Hassum do Natal, é um filme que o protagonista era ele, mas eu fazia a esposa dele, então a gente estava sempre junto e ele me ajudava muito nas batalhas, porque eu sou mulher, mas eu tenho dificuldade com, com, com essas batalhas, assim, de me colocar, de de, então ele falava assim: "Não, se você terminou, você tem que ter um carro, a gente gravava muito de madrugada, né?" Você tem que ter um carro para voltar para casa, não tem essa de esperar eu terminar pra gente voltar junto. Então, às vezes ele liberava o motorista dele para me levar em casa e coisas assim. Caxia Caxias aí é uma questão de momento de carreira também e não foi, foi só uma piada mesmo <laughs> não mas é importante falar sobre Sim. isso assim, a gente esse dia internacional da mulher é muito sobre essas batalhas Sim. né não é tanto sobre ah a mulher tão meiga tão leve tão fofa não é, é são as mulheres que batalharam muito para que a gente consiga estar nessa evolução a gente não chegou a... é eu ia falar ainda está na evolução a gente está no caminho né? né a gente está no caminho mas felizmente isso tá acontecendo assim o, a, o percurso tá acontecendo é, mas eu de modo geral me sinto respeitada no audiovisual mas ainda tem muita coisa para acontecer né eu vim de uma família de uma casa de quatro mulheres né meus pais são separados então assim a, a... mulher para tu quanto é lado gente meu deus uhum. do céu o que tem de mulher eu era caçula né então assim eu sempre tive um exemplo feminino né, eu, a minha mãe, uma guerreira, trabalhava de manhã, de tarde e noite. Então, tipo assim, a gente nunca foi muito dependente de homem para nada. Então, já saiu isso do meu berço. Então, sair de casa com 17 anos, ir os lugares e tal. Ah, sofri assédio, sofri aquilo, sofri. Ah, porque é bonita, porque é gostosinha, não sei o que, aquela coisa e tal. Mas eu sempre me coloquei no lugar de respeito. Eu sou muito profissional. Eu sou uma moleca, cachaceira, zoeira e tudo. Mas eu sou muito profissional, muito profissional. Questão de horário, questão de, de como tratar outro, de hierarquia que existe num um set, num qualquer trabalho que seja. E, graças a Deus, eu nunca tive problema quanto a isso. Eu já fiz um média-metragem um, um que eu fazia uma ninfomaníaca. Então, pensa, gente, eu tinha cena que eu tinha que fazer cenas de sexo e eu tinha que tirar a parte de cima, né, pra fazer. E a, a técnica toda homem. Mas eu nunca fui desrespeitada. Se fizeram as gracinhas de lá, não chegou no meu ouvido. Mas assim, sempre me senti à vontade para fazer cenas de sexo, cena de beijo, cena que eu me mais é, desnuda, né? De certo modo, assim, porque eu, enquanto dançarina, também já fiz vários clipes musicais. Eu ia então, falar, assim, você também é modelo, né? Se é... já sofreu algum assédio. Assim, tem aquelas gracinhas, mas eu sou um pouco, um pouco impável, curto. Eu não dou muita liberdade pra pessoa chegar, entendeu? Então, assim, quanto a isso, graças a Deus, eu nunca sofri ah, é assédio direto, assim, não. Claro que a gente, mulher, todo dia é uma. O tempo inteiro. <laughs> Ai, que a gente tem que estar tá ali respirando fundo pra não mandar. né? <laughs> Mas é, é, é isso, eu, eu tenho uma força feminina dentro de mim que eu falo assim, caraca. Feminina que vira masculina, né? Porque é aquela coisa, eu consigo fazer, sabe? Eu moro sozinha, eu vivo sozinha, faço as coisas. Não sou uma pessoa sozinha, eu tenho família, tenho amigos. Mas assim, eu tenho a capacidade de fazer, não é porque eu sou mulher que eu não consigo fazer, sabe? Não é que eu levanto bandeira feminista, não, nada disso. Eu, eu respeito a opinião de cada pessoa, mas eu acho que é, a gente é capaz, nós mulheres também. E, e, até questão de cachê, por que você tem que receber mais é, que você? É, é. Acho que ela tem que receber mais que tu, hein? É, é, é bem isso. <laughs> e vamos falar de farofeiros? Dois? Conta um pouquinho pra gente. <laughs> <laughs> ah, o Farofeiros 2 é uma, o Farofeiros, né, é uma alegria na minha é. vida, assim, porque é, a gente, eu fiz o primeiro em 2000, a gente filmou em 2017, estreou em 2018 e foi um sucessão, muito nem quase, parece, né? Que, que é, é assim. Já passou Mas, um tempo, é? Eu assisti. É. Eu, toda comédia brasileira, eu sou aquele que eu defendo muito a, a comédia brasileira. Ai, o, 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 o cinema nacional em si. Raçon chama ele! Ah. <laughs> é. E aí, enfim, a gente fez, estreou em 2018 e foi um sucesso. quase 3 milhões de espectadores no cinema, na TV, passa o tempo inteiro, todo mundo vê e tal. E aí, só que veio a pandemia, já era pra ter acontecido dois. Mas aí veio a pandemia, aí tudo recomeça, aí Ancine, é um fechada aquela coisa. E agora saiu e aí tá uma expectativa enorme. E os personagens passaram por transformações, né? No caso do meu, que era uma família mais caretinha, e tal, a gente se separa, então no Dois Vanetti que a é minha personagem tá mais empoderada, tá vivendo uma nova fase, tá trabalhando, né? Então é muito é. divertido fazer a mesma personagem num outro contexto, numa outra situação. E a gente formou um grupo muito unido, muito coeso, e a gente se diverte muito gravando também. Então agora a gente está na expectativa de ter o três. Então ah, que o todo três. mundo vá ao cinema, que lá tinha essas salas pra gente poder fazer o três também. É, é ruim. isso aí. <laughs> E como é que foi fazer a deusa Isis? Ai, gente, foi incrível, porque foi uma encenação, né? É, da, da, da lenda da deusa Isis, que o, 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 o irmão mata mata o marido dela e aí separa o corpo em vários pedaços. Então... Eu usei da minha dançarina. Então foi uma atuação e corporal também. E foi incrível, porque foi na temporada 9, 9 de Reis, onde iniciou o Egito. Então foram cenas assim, lindíssimas. Ai, fica até arrepiada. É, é. eu assim. adoro essa deusa, gente. E foi muito louco, porque eu tinha feito a participação na Globo, e aí me chamaram na Record. Aí eu, eita, tô amando. Aí nas é. duas nas fazendo. Duas emissoras. <laughs> foi muito engraçado, que passou, né? Aí, gente, assim, foi muito incrível. É, não, não foi uma cena que eu te teve fala, mas foi uma cena tão forte, assim, para mim, né? Esse pegar o corpo, encenar, porque o, o rei do Egito lá ficava assistindo e tudo. E foi uma experiência muito incrível, assim, porque da última experi... as últimas experiências que eu tive na Record não foram legais, né? Como eu morri de costas, não sei... Alô, joelho! Queira, né? Enfim, então essa foi uma experiência muito boa que eu tive lá na Record. Maravilha. Já que você tocou nesse assunto, eu ia falar sobre a Ayla, mas aí a gente volta para aquele quadro. Vocês podem falar sabezas agora? Por isso ah, que eu tava. É. Mas olha, o da Ayla eu, já, eu eu já pode ler no, novamente o seu? Porque o da Hélio eu já catei já. É! Eu já catei. Gente, eu tinha até esquecido, Tom. não catei nenhum. É eu, eu o catei outro que a gente gravou ah, eu fiquei catando. Eu, eu, eu vou chutar ainda. Pode ler. Em Gênesis, voltamos do Marrocos num voo fretado assim que estourou a pandemia. Esse eu acho eu que é verdade. Eu acho que é, que verdade, é verdade também. Porque foi no meio da pandemia e eu também... E eu acho que eu escutei uma fofoca eu ia, dessa aí. <laughs> eu, eu assisti um podcast aí que você contou essa história. Contei? Contou. Ah. <laughs> Gente, nem eu tá eu posso não. falar, você vê. Não. Leu, leu o resto, leu, leu o resto. restante. Pra também a Carla opinar o que, que ela acha que é eu mentira. Que esse era um mentira. Você eu acha que isso era mentira. Eu acho que isso é, é verdade. Mentira? Eu acho, porque lá na Recol eles montam a cidade <laughs> tudo. Eu não sei se eles foram pro Marrocos, não. Porque <laughs> eu conheci a Recol ali, eles. Cara, eles. eles a cenografia da Record. Eles coisa fizeram coisa. as pirâmides oh, do Egito. Que... A Elisa vai poder contar melhor pra é, gente depois, eu mas eu. Babado. pelo o que eu sei, vocês foram gravar no Marrocos, aconteceu a pandemia e Marrocos é, foi gravado em Vargem Grande, né? É. É pra falar? Pode, Pode falar. falar. É. é, é né? Ah, é, é, é verdade. A gente tem ficado um mês no Marrocos e aí duas semanas depois começaram os boatos e gente tem uma pandemia rolando e a gente não, gente, imagina, vamos <laughs> gravar aqui. Aí começou tudo a se fechar, tudo a parar, e a gente foi lá forçando a barra pra continuar gravando. Um dia, numa cena minha com o, o Igor Hickley, é, pararam os carros de polícia, assim, foi uma cena de filme. É. Pararam os carros de polícia, que a gente tava meio clandestino, porque já era para ter parado todas as atividades, entendeu? O Marrocos estava fechado, não tinha mais voo, não tinha mais nada. Caraca, imagina, gente. E aí a gente saiu correndo, todo mundo desmontou tudo, correndo, fomos pro hotel. O hotel também fechou, a gente teve que catar um e a gente nem tava em Marrakech, a gente tava, nem em Casablanca, a gente tava em Ouarzazate, que é onde se filma muito lá. E aí a gente foi para Marrakech, é, um, uma, um hotel fechado, a gente, só, só a gente lá até conseguir um voo para a gente voltar pro Brasil. E aí a Record conseguiu fretar um avião e a gente voltou. Aí ah, vocês foram para Casablanca de verdade, né? <risos> <risos> gente, e que loucura! Foi, foi, foi louco. E quais são as outras? Ixi, é Trabalhei demais. com os três detetives do prédio azul das minhas temporadas, depois de adultos. Fala, fala o restante que aí a gente, porque senão, é. né? É, vai ficar... Em Os Farofeiros 1 eu estava grávida de verdade. Eu acho é. que sim, eu que é verdade. Dela, hein, gente? <laughs> Tem sete. <laughs> hum. Nas filmagens de Tudo Bem no Natal que vem, descobrimos que a casa que servia de locação foi a locação de um assassinato real. Eu acho que o, o Farofeiros é verdade. Porque Tava grávida de verdade, aqui também de 2017, acho. 2017, tá vendo? Vocês vão soltando coisa. É, 2017. É 14, os... 14 <risos> pronto. pronto. <risos> Eu Sim. acho então que é do assassinato, será? será? É do assassinato, eu acho que é a, mentira. Qual foi a segunda? A segunda é do detet Detetives do Prédio Azul. Que é. eu gravei com os três detetives é. já adultos agora. Eu acho que, que Cinderela Pop, a, a Letícia Pedro tá em Cinderela Pop, não tá? tá. Então é. deve ser a última mesmo. A é última, a última é, a última é, é a mentira. Última é, é verdade a gente... Do assassinato, eu acho que é mentira. Que pode é ser mentira. que ela não gravou com todos os detetives do Prédio Azul. Só um, né? Só um, a Letícia Pedro. Conta pra gente. Qual, qual que você acha que é... Eu acho que é o do assassinato. Ah, então eu também todo mundo acha. acho que eu acho. É? Eu não duvido, gente. mas é que esse aí foi. Quer saber o falso? É. Qual é o falso? Qual é a mentira? É do Farofeiros. A minha filha tinha cinco meses quando eu gravei. Ah, ah, eu eu levava legal, ela, jezinho Se... e o barrigão. De... Mesmo soltando Ih, a data do. Conta essa do, do assassinato. Ano. Que legal é A gente tava filmando e era uma casa com escadaria, não sei o quê. E, e a gente gravava sempre de noite, né? De madrugada, porque uhum. era noite de Natal, então era duas semanas <laughs> de noturno. Mas vocês ficaram sabendo antes de gravar ou a depois? A gente, não, a gente começou já sabendo. meu Deus. Ah, meu Deus, meu Deus. E não tinha medo, ah, não? Um, a história é que morava lá uma mulher, uma gringa, e aí o, teve um roubo, um assalto, mataram a mulher e enterraram no jardim da. Casa. <laughs> meu Deus, gente, eu, gente, eu fiquei ó, toda arrepiada medo. também. Exatamente. E aí o Rassum ah, ficava, a gente <laughs> na escadaria e <ele> falou assim. <laughs> Pensa o que aconteceu na caras. Ai, que ah, piada! <laughs> piada móvel, hein, Rassum? É real. Jesus. E o de detetive, sim. Eu fiz A é, Magia de Aruna, agora do Disney, com Caio Manhente. E é, no, no Netflix eu fiz com o Cauê Campos o. Ai, meu Deus! É, uma série do Rassum também. Como é que é o nome? Desculpa. Não, tranquilo. Eu... B.O. B.O. Maravilhosa. É, raçunzeira. E com a Letícia eu fiz o Cinderela <laughs> Pop. Cinderela Pop que eu assisti. É que eu sou muito teen, entendeu? Ah, de... Gente, eu não <laughs> sei se eu ia conseguir <laughs> gravar nessa casa. Eu ia ficar tensa. Levar os incensos. É, uns incenso, é fazer... Madre, qualquer coisa, sei lá. Benzer a, a casa. A sempre cheio de gente, né? Lotado. Equipe. Mas não, vocês escutaram algum barulhinho? Alguma assombraçãozinha? Opa, não, quem quem fez quiser isso? aumentar a história vai dizer. Ah, que... é, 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 Vai ter uma janela batendo. <laughs> é, é. Carla. Ah, os meus, né? Leu os seus. É, que eu fui contracionar com o um ator e a bala dele caiu na minha boca. Isso foi um. Eu acho hum. que isso é verdade. Você acha? Eu acho meio louco ele fazer cena de beijo com uma bala na boca, mas você contou tão bem que eu acredito. Você contou todos muito, é. entendeu? É, você ainda é criou. um <laughs> Vai, o segundo. O segundo é que é minha primeira participação da Record, que eu ralei o joelho e parecia de costa morrendo. Acho a terceira é. foi da Record, do negócio de Petrópolis. E a quarta foi da, do meu teste em inglês lá na Disney. Eu acho que é essa. Eu acho que a do teste em inglês não rolou. Porque você foi muito rápido, foi muito A gente é amiga, então eu vejo lá no, no, na rede social foi gente, foi muito rápido. Eu acredito que muito que, eu né? que você ficou lá, porque ela tava, ela tava na Disney. Eu falei, ai, ah, que legal, Disney, pai, eu ainda comentei que sonho, daqui a eu pouco ela já tava aqui. Que eu cheguei, meu amor. Ah, porque, é. É, porque depois <laughs> eu estranhei, eu falei, gente, ela tá na Disney, comentei 11, na tua eu fiquei 11 foto. 11 dias no, nos Estados Unidos mas e... eu tô naquela que só posso depois que acontece sim né? eu ia Quando falar eu causar inveja o gol. que eu entendeu? conheço <laughs> eu conheço muito Carlota e ela é assim é ela, porque eu vi ela na Disney, ela e no dia seguinte ela já estava aqui do universo de que ela não conta nada enquanto é. está amiga precisa aprender com você que eu é, sou sacola. boca de sacola é, é muita dor no estômago que eu sinto pessoas é, muita energia entendeu então inveja o gol, essas coisas entendi. Evitar ao máximo, porque eu sou muito Eu científica. sei que a de Petrópolis é verdade, porque eu acompanhei no, no, no dia. Foi mesmo, gente. Eu... Foi a pior situação da minha vida. A gente e pensa eu... vocês ficarem sem comida, sem bebida, Sim. enclausurada e vendo pessoas morrerem na sua Sim. frente sem não poder fazer nada. Nossa, que amor carro, sendo arrastado, Sim. pessoa sendo arrastada, nossa, só de lembrar. E eu acompanhei muito em tempo real porque eu lembro que eu olhei teus teus stories mais cedo, aí depois eu ligo a televisão tá falando de Petrópolis. Eu falei: "Gente, a Carla tá em Petrópolis". Aí não, corri eu, no teus stories. Volta. Aí eu corri no teus stories que eu falei: "Vou para ver se ela tá bem, né?" Aí quando eu vejo já você já postando do mesmo lugar que você tava. É. Tipo, foi muito louco, gente. Postei os, a foto. Os carros tipo, e os ônibus andando começando assim. A chover tipo, fraquinho. Ai, depois gente. eu posso. Um rio. Sim, como se fosse tipo um tipo mesmo. E, e dois ônibus na minha frente assim, o pessoal dentro do ônibus. Não tinha o que fazer. E, e, e geladeira passando, pessoas. Aí o pior de tudo. ai só te contar, meu Deus. O pior de tudo não foi nem só ver isso. Foi depois quando foi secando. E ML catando os copos, jogando no saco preto. Aquele barulho a noite toda e não tinha energia, não tinha comida, não tinha bebida. E, e como é que tu saiu de lá? Aquilo. No outro dia de manhã, que já tava só barro assim, o pessoal do exército foi limpando o pessoal lá. Mas foi a cena mais louca: pe pe pegava os copos, jogava no saco preto e ML. Ai, de bar, meu e Deus. No Nossa, que tristeza enorme. os desaparecidos. É mas foi triste assim e o o pior de tudo é que depois nem me chamaram para fazer a participação de novo tipo, tipo nem rolou o trabalho, é um trabalho. você foi lá só para adquirir lá, um trauma eu precisava ver aquilo sabe? é adquirir um trauma. trauma uma coisa que eu tava nossa deus é mais nossa vocês duas hein, só trouxeram histórias pesadas <laughs> e, mas vamos vamo, vamos finalizar é, o dela já falar é. já puxar e o outro foi o beijo eu acho que eu, eu tô entre o beijo e o da Disney. Apesar que 11 dias dá pra poder fazer um teste. É, agora você falando, porque eu achei que antes não dava, mas agora eu já... É, é porque a gente viu eu muito rápido. Essa. Da é. Ah, do beijo eu não duvido, porque já aconteceu também de eu gravar cena de beijo, e o Bonito... Não teve beijo técnico, né. Oi, Ele querido. Enfiou, <laughs> o Bonito enfiou a Oi, oh, querido. Então eu acho que pode acontecer que homem às vezes é abusado, né. <laughs> então eu não duvido da bala, não. Eu vou ficar com da bala. Não sei. Fiquei na dúvida agora. Quanto tempo você ficou na Disney? 11? 11 dias. 11 dias dá pra é, fazer um teste. É, é, é. eu acho que da bala não rolou. E eu sei também que a safada... a safada, xingando minha amiga, é porque é tanta intimidade... É, é intimidade, gente, é intimidade. É tanta intimidade que ela tava estudando inglês. Bastante. Ah, então acho que rolou. E agora mudou de opinião, não vale. Acho que rolou. Qual é, amiga? Olha, infelizmente a falsa é a, da, a do teste inglês. Sim. Mas como eu sei que aqui tem uma energia muito boa... Sim, é, tu é tu tá um sabendo. universo pra que dê certo. Aqui que, acontece uns... Realmente... Tu já sabe das histórias de bastidores daqui, é, né? As coisas eu não sei, acontecem. Eu, eu, não, eu, eu assisti só, todos os episódios. Só achei porque não teve tanto detalhe. Sim. É. Que as, é né? E a gente sempre deixa por último a mentira, né? A gente é meio... Eu botei no meio, hein? Você botou no... Ah, foi mesmo, seu foi, foi Só que eu fiquei achando que podia ser verdade, porque normalmente também quando a gente quer soltar uma mentira, eu assisto muito aquele programa do Luciano Huck, né? Aí a pessoa, na hora da mentira, ela dá menos detalhe. Não, na hora da, de uma verdade. Ela dá, dá menos, menos detalhe. detalhe Pai, pra pegar a gente. Pai. Eu achei que era pra confundir. Não, o do, do beijo rolou, gente. Foi gravando um mussum com a Ailton Graça. Tipo assim, não teve nada, não foi assédio, foi nada. Foi, ele, ele é um amor de pessoa, inclusive. Depois a gente riu pra caramba <laughs> sobre isso. Foi beijo técnico mesmo, e era uma cena de bastidor, onde ele, a gente tava, ele era o Mussum, e a gente tava se pegando no, no bastidor, e aí chegava o, aquele outro rapaz e falava assim, Cassildes, e saía, né? Então a gente beijava, parava de beijar e voltava a beijar. E dessa parada de beijar e voltar a beijar, o house de menta caiu na minha boca. Ai, gente. Aí gente, não falou, né? Beleza, continua Falou, aí. muito obrigado. Aí ele Pô, roubou minha bala, cara? É, Caraca, é. tava gostosinha. É. <laughs> Pô, por que queriam jogar a bala fora, gente? Antes de ajudou Pra não ficar, né? Pra não ficar, é… É, é, coisa. Laveio, é, não, é que verdade. Tomar um café, ela lá. Pois não, é, tudo. gente. Queimar o hálito ninguém merece, né, gente? É, ninguém merece. Vamos pro próximo quadro? Vamos! Eu conto, vocês contam que é o quê? Histórias polêmicas de sets de filmagem pode ser coisa engraçada. Cuidado com as polêmicas, tá, gente? Porque tem vem, gente que vem aqui, aí conta uma história depois, de repente, perde pra cortar. Não e, pode. É, pede pra sair, não É, pode. pede pra sair, não pode. Histórias. Eu conto você conta. Histórias de sete de filmagem. Vai, contei tudo. Era do beijo, agora... <laughs> pois é, eu tinha pensado em... Acabei desenvolvendo a história da, da Casa Mal-Assombrada. Mas então, deixa eu pensar. Vou fazer... Ah, vou contar uma história do Farofeiros que está agora. Não é uma história. Mas é porque a gente tem uma cena que no filme dura três segundos. Que a gente está atravessando um rio para chegar na praia. E o rio tá aqui. Ai. E a gente passou a manhã inteira dentro daquela água que cinema é isso, né? Sim. E aí, só que a água tava gelada. E aí foi no ar três segundos. Não, no ar é muito rápido, porque eles atravessam o rio. Primeira água tá embaixo, passa aqui, depois passa aqui, e depois eles chegam na praia. Só que a gente ficou a manhã inteira e assim um, uma estrutura que a produção montou gigantesca, com milhões de praticáveis para botar lanche para gente, para equipe de figurino ter onde ficar, que não sei que, e a gente dentro da água com água gelada. E o Char de paravente usa uma peruca, nesse filme a peruca caiu no, na água umas duas vezes e é uma água escura, a gente para tudo porque tem que achar a peruca, Meu não Deus. sei o que, acha a peruca. E Manfrini, Maurício Manfrini, aí afog se afogando de mentira, gente, Maurício sumiu, volta volto Manfrini, cara, isso durou uma manhã inteira, e a gente com a boca tremendo de frio... Mas valeu a pena, porque tá muito engraçada a cena, gente. Cara, e como é que é, tipo, gra gravar um filme de comédia com tanta gente engraçada? É assim? difícil pra caramba. É, eu ia falar, deve ser um difícil demais. Beijo. Tem umas cenas, se vocês forem ver o Farofeiros, vocês vão ver a cena do Tobogã, que o Charles Paravente ah, eu vi no. Com no com é, o, eu vi no trailer. Com sunga <laughs> na bunda. Cara, aquilo, a gente riu tanto, de verdade, só que a sorte é que cabia na cena que os personagens estivessem rindo. Então, tudo certo. Senão, ia ter que ficar repetindo, né? Porque é impossível. Aquilo <laughs> era impossível. E com o Manfrini também, ele manda umas assim de improviso que você não tá esperando. Caraca. Que não tá no roteiro. Que não tá, é. O Rassum é assim também. É, isso que eu ia falar. Como Nossa. é que é gravar? Porque eu lembro é da, da Família Paraíso que tinha muito improviso, né? Da galera fazendo a é hora. O teste pro filme do Natal, o meu último teste, foi assim, o Santucci falou. Você vai fazer uma versão do texto e uma versão que o Rassum vai improvisar. E eu, e, porque ele queria ver se eu conseguia entrar no meio Sim. do improviso dele se eu conseguia seguir a cena e aí você manda o Raçum improvisar ele vai embora ele vai ele ele faz esquece. Mil coisa. não ele, ele, o negócio é que ele é tão gênio que ele vai ele vai ele vai e ele volta é tá, maravilhoso é então você tem que estar tá muito ligado e ele é super generoso na mega generoso ele é maravilhoso, ele é maravilhoso. e eu ento de graça filho. Quase isso com O Andy é meu compadre, o Andy Gerke, ah, padrinho é? da minha filha, ah, minha é minha. Não, mas o que faz a Maria? Eu sou <laughs> pastor, Rodrigo Santana. Rodrigo Santos. Uh -huh. Gente, ele é maravilhoso, né? Ele mas ele improvisa, improvisa, improvisa. E tipo, eu não tinha fala. Eu não tinha que falar, só que eu você virou figurante, é, não fala mais nada não e tal, e pegava na minha boca e falava, gente, mas, mas ele voltava também. Isso é muito, isso é muito bom da comédia Sim, também, né? Você é, uma delícia. Tá ali naquilo e vai ter que saber voltar. É. Nossa Senhora, é. E qual é o seu perrengue, Carla? Eu tenho um perrengue com você que. Não vou nem contar. Vou contar ele. Vai contar ele. <laughs> gente, esse. vou contar esse... Nossa, bem lembrar que eu tô aqui. Gente, o que, que eu vou contar agora? Não é? posso contar uns os babás aí. Senão eu é, vou pegar mal depois. É, é tem uns né? que Mas tem que eu, segurar. eu esse, esse é de boa. Gente, esse ser humano lindo, maravilhoso. Primeiro dia que a gente se conheceu e que a gente já criou uma amizade incrível. A gente ficou exatamente 38 horas juntos. 38? 24 horas. É. 38 horas juntos. Três diárias. É. O que aconteceu? A gente foi pra uma figuração de... Aquela série em inglês? Rio hum, Connection. Hill Connection. E tal, tá, e, e começava à tarde, né? E ia até de noite. De manhã e até de noite. E um set de gravação costuma ser 12 horas, né? Pra figuração, que tem caracterização total. Do, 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 beleza. 12 horas. Aí tá. Aí depois disso, a produtora falou assim pra gente. Olha, vai rolar gravação lá no Rio, no Cristo Redentor, que vai começar de madrugada, mas tem que chegar lá, é, eu acho que três da manhã, uma coisa assim, é. para fazer uma figuração e que acaba até duas da tarde, que era o horário que a gente já estava escalado para a continuação dessa cena de hoje. Resumo, a gente saiu nove horas da noite, a gente foi para Rodoviária, Novo Rio, para esperar dar. Uma da manhã, que o van ia pegar a gente lá embaixo do Cristo, para subir pro Cristo. Subiu um pouco isso. Beleza. Uma friaca. Mais uma friaca. Aí tava... A gente, a gente se conectou. Nossas almas se conectaram a gente se ajudou. Ele num sono, deitava no meu colo. Eu, tava tá, agora que chegar. Uhum. A, aí depois <laughs> invertia. Eu deitava, cochilava um pouco. E assim... O, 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 o tal do figurante, às vezes, dá uns perdidos assim, né? Esse <risos> dia... <risos> a gente deu porque a gente estava muito cansado caras de figurantes, que A mesma produção tava escalando vocês para é, para dois? Ah, dois produtos diferentes. Dois produtos. Ah, ah, não, é, é agência de figuração diferente. Não é a ah, produção do filme, tá. é a agência de Sim. figuração. E aí a gente foi para lá, cara. E aí a gente falou assim, cara, a gente tem que ir pra outra gravação, a gente doido para meter o pé porque lá, um, a, tava um frio da porra, depois tava um calor, um calor lá no Cristo, só, é. só, só, é, só o apino. E era só para fazer volume, gente, não tinha nada, era só pelo cachê que, o um cachê, gente, o cachê, Era época de pandemia, né? Era an... depois da pandemia ou antes, foi. Não sei. Eu sei que foi perrengue e a gente precisava de grana, entendeu? Pagar hum. aluguel, aquelas coisas, tudo, tudo assim, vamos, vamos virar. No... A hora que ele desceu do que a gente conseguiu sair mais cedo. Compra um energético. Comprou um, um Monster, ou um mon... <laughs> monster, monster patrocina, é. a gente. Foi você que nos sustentou. <laughs> e fomos pra outra gravação, gente. Mas não é só isso, a gente gravou tudo depois. No outro dia eu ia para Minas com Sim. meu carro. Ah, era início de pandemia. Sim. Eu fui para Minas de carro, porque não tinha como eu ficar mais no Rio de Janeiro, né? Várias Sim. situações. E tava, eu acho que estava começando a pandemia, né? Não sei. Sim, foi início de. é Porque eu lembro que foi a época que eu comecei a fazer figuração que eu tava naquele momento assim. Ou eu vou embora para Bahia. Né? Gente, pandemia acabou com a Pô, gente, Eu eu né, fazia cara? alguma coisa aqui no Rio, que eu nunca tinha feito figuração, e eu tinha medo que a gente tem um estereótipo muito uhum. grande pro ator. Mas tava que valendo faz a, a pena fazer figuração mas na aí, pandemia, estava a pagando a pena. Bem. Eu falei, gente, eu recebi, eu vou ter que ir embora para Bahia. Aí eu tinha saúde, gente, Pela... é, Sim. Durou três diários. E aí eu fiz, mas foi um aprendizado muito bom. Eu acho que o que o ator que tá começando, que nunca fez é... nada, vale muito bah, a pena é, pisar gente... no set porque eu ficava Aprende, assim, é. ó. Babando. É um que também você conhece pessoas, os câmeras, o pessoal da produção. É, pra quem tá tudo. começando, vale muito a pena. Eu lembro também esse negócio de quando eu fazia figuração também, que eu fui fazer um comercial que era na praia. Ai, Cadê? Não, mas aí eu fugi, sabe? Ah, ah, os, ah, os perdidos. É, é, os perdidos de figuração. <laughs> Vamos eu vou curtir a praia, estão ali filmando. Ai, <laughs> tem umas coisas que são surreais. <laughs> Me pega né? de fundo lá no mar. É. Quais foi esse, Speng? E aí a gente criou uma essa linda amizade que tá aí. Valeu a pena Mas, pelo cachê não. e valeu pela amizade. Depois a gente trabalhou junto no, no Kawaii, que aí na pandemia o, o Kawaii começou a contratar... Kawaii. Kawaii. Eu, eu sempre falo, eu sempre falo Kawaii. <laughs> no final ela fala quais os o seu tipo ah, tá. de um assim. é que no Big Brother agora no Big Brother foi <laughs> igual no Big Brother foi igual a Bia é que no Big Brother eles falam é bom pra, pra kawaii, é, né? é, Ka... é, é é é enfim enfim Kawaii, patrocina a gente Kawhi. trabalhou juntos em muitos outros projetos e muitos que estão por vir aí vamos pro próximo quadro? vamos que é você que puxa sou esse. eu que puxo gente? ah eu não sei só sei que foi assim gente que é o momento que a gente dá um bate bola aqui com que vocês que é o momento que ele re resgata o sotaque ah, dele adoro. sim mas <laughs> É, foi tempos pra poder tirar meu sotaque. Não, tá... deixa o sotaque. Não era? É, é claro. <laughs> Para com esse negócio de neutro, Não existe sotaque neutro, não, gente. Mas, é, Eu também ah, penso no, assim. No eu princípio, penso quando assim. eu cheguei aqui no Rio, eu sofri. Não era, mas felizmente isso tá mudando. Isso tá Ai, mudando. E, e agora eles estão procurando artistas que, é, que tenham sotaque nordestino. Eles estão mais. É ah, legal você saber. Né, mas é. de acordo com a necessidade, mas eu Ele sofreu muito, que a gente se conheceu quando ele Sim. chegou aqui no Rio e é. ele tinha o um sotaque muito carregado. Muito, é. era e eu achava muito coisa forte. linda. E aí ele fez fome, tadinho, sofreu. Aí pronto, Sim. sofreu pra tirar só o sotaque que agora que eu pode tirei, voltar. Aí começou agora só parece su... teste pra ele destino, é, lembra aquele que a gente muito. fez? Muito. <laughs> e aí, tipo, pra resgatar é um pouquinho não, difícil. Entendi. Ainda mais eu morando Liga aqui. Liga pra casa, fala é, que É, quando corre. eu falo é. com a minha mãe, é rapidinho. É na hora. Um filme antigo. Coração Valente lindo esse filme Noites de Cabiria Noites de Cabiria não conheço nenhum dos dois mas já Nossa, vou ass... Valente, já é vou, vou anotar é, pra é, quem é. Federico Feline. Feline ai adoro eu já assisti eu vou mandar um, uma publicidade não precisa ter sido uma publicidade que vocês tenham feito mas que marcou a vida de vocês sabe aquelas publicidades de antigamente que a gente vê, tipo pra mim era aquela da Coca-Cola do ursinho era tudo é. uma que marcou a vida de vocês a Parmalatica aqueles bichinhos ai, eu bichinho, era muito né fofinho. eu tirei fotinhas ai, daqueles ursinhos então pra mim ela foi uma parmalat <laughs> Ai, ah, que fofo. Ah, então vou falar a minha primeira que foi uma do Bradesco, que era linda. Eu tava indo a história era que eu tava indo viajar para fazer faculdade fora e aí os pais me levavam no aeroporto, era uma coisa super. Ah, super fofinha. Foi a minha primeira. Essa... Sabe qual que eu amo também? Eu botei, posso dar duas? Né? Pode. <laughs> Essa aqui é a Fernanda Montenegro que faz com aquela criancinha. Do Itaú. Ah, ah, é muito fofa é também. Mesmo, eu, eu tô tentando lembrar aqui agora, mas eu lembro da criancinha. Não lembra da, Não <laughs> da... Não falo falo palavra, <laughs> da criancinha repete? Qual é isso fala que eu a palavra tô... que a repete? É, eu tô tentando lembrar a palavra, que tem uma palavrinha que ela fala muito bonitinho. É, bonitinho. Viralizou na internet. É, é é ela arte. é uma fofura. Um artista é. que vocês seriam por um dia. Fernanda <laughs> Torres. Fernanda Torres. Também amo ela. Ai, gente. Peguei você de surpresa. <laughs> Quem é? Angelina Jolin. Angelina Jolin. maravilhosa. arrasou. Maravilhosa. Maravilhosa. Trabalhando é. é meu inglês, né? <risos> <risos> Universo. É, vai. Um artista que influenciou vocês a serem artistas. A Carla Dias foi o nome dela. Não, não necessariamente trabalhar meu nome, que era é igual o meu. Sim. Mas a Carolina dickman as pessoas falavam que eu parecia muito com ela, né? Então foi uma pessoa que, que eu gostava muito do trabalho dela quando ela fez raspou a cabeça e tal. Ah, e essa cena é icônica, dela. né? Então, Paula Oliveira, Paulo Oliveira também. Eu, eu não tô falando os cabeção, porque os cabeção, eu assisti os podcasts, todo mundo fala. Todo mundo né? fala, é, é. é. é, é. Que são, né? São, incríveis. São incríveis, mas essas pessoas aí, essas. Mulheres começaram também novas e quem diz hoje que tem 40, quase 50 anos aí. E é. Falou da Carla, só por causa da Carla, era igual eu com o Tiago Lacerda. Eu até falava pra galera, é meu tio, é meu tio. Ah, adoro. <laughs> e você, Lida? Ai, meu Deus. Que me influenciou, tipo, uma, Sim, um, uma referência. Uma é. referência pra você. Porque você, você é uma atriz da comédia, né? Eu Ou você eu não, fui, não gosta eu de ser fui, rotulada? Não, com... não, eu amo fazer comédia. Eu, eu Realmente eu fui fazendo cada vez mais eu sou palhaça de formação, eu me formei como palhaça, então. Ah, eu é, também é, sou não. palhaça, é. eu amo. Ai, que delícia. Né? Ai, meu Deus, já, vou botar o João Falcão, então, que, que, que foi muito importante pra, pra minha trajetória toda. Maravilhoso. Agora um filme pra rir e um pra chorar. Um filme pra rir, minha irmã e eu. Que, Inclusive, eu comecei tem ter uma ceninha minha lá tomando, tomando Tequila Crada Werneck, que é um filme, gente. Incrível. Tá? Gente, eu fiquei pistola que eu não consegui é, ir na, na, na pré-estreia, pré porque eu tava viajando sim, e eu ainda já, falei, não foi? Toda vez que alguém fala o nome desse filme aqui, ela. Não, porque eu fiquei revoltada, porque eu falei assim: quando eu vi que ia sair o filme, eu falei, é. eu quero ir nessa pré-estreia. No dia da pré-estreia chegou o convite pra gente, eu tava pegando avião. Oh, falei, ai, cara, eu ainda Mas não vi assiste, o filme. É muito bom. E. Ah, é, pra rir? Pra rir, bom, não vou botar o fora acho que eu já falei muito. Né? É. Saneamento básico, que eu amo. Eu amo. Ah, não assisti. E agora pra chorar filme para chorar. É. bom, eu, vi, eu vou falar um que eu vi recentemente que nem é de agora, tem um, de uns dois anos que é o Fada meu pai, com o Anthony Hopkins e a Olivia Colman, que eu amei muito eu gosto muito de filme que se baseia em fatos reais né então vários, aí eu posso citar mas Extraordinário vocês já assistiram? que Sim. é um menino que tem uma deformação na cabeça e ele sempre usava uma, uma nossa, é muito emocionante esse filme é lindo na Netflix, muito bom em cada programa eu tô tem com uma que lista tem que ter uma listinha pra assistir, é, pra assistir. eu já assistir. estou com uma lista imensa porque eu vou assistir nos programas a, a gente anotando. indicou inclusive é. a gente tem... indicou lá na rede social os filmes onde eu assisti o do Oscar e eu ainda não assisti nenhum e eu gosto é. de fazer comentário é. depois eu fico ah, assim ah, cara o um Oscar também do Acidente de Avião lá gente, gente. nossa, ai, nossa. A é amei também ele tá tá na Netflix Sociedade da Neve tá na Netflix eu assisti Elementos ai eu também assisti gente muito tudo. é por isso é porque eu tô falando eu sou muito as coisas infantis e adolescentes. Ele é uma criança eu assisto, que cresceu. Que eu falei: Cinderela Pop e Malhação, tudo que você. De, de, de jovem, eu tô assistindo. vai morrer na Disney. Então. isso tipo é. O Disney Plus ligadaço. Um filme que vocês elogiam muito o roteiro e a direção. Pode ser uma série? Pode. Dizes Anjos. muito ah, bom. Eu amo. Muito Nossa, bom. Me, outro de chorar de pra chorar. Cara, é. pra mim, mas eu achei incrível a sacada do, do, do roteirista, né? De colocar passado, presente e futuro, tudo é, ali no, no mesmo episódio e volta e vai e vem, isso é difícil, né? Pensa. Sim. pra Você nem como é que. Queria até ver o um making-off disso, como é que foi, porque é uma, uma, uma obra muito linda, assim, bem, muito bem feita. E você? Lina? Pegando a esteira dos infantis, vou falar divertidamente. Ah, divertidamente. Ah, é demais, é de E saiu alguma coisa do 2 agora. Vai ter o 2 agora. gente, é uma loucura Três que entra... emoções novas. Sim, entra um. É muito engraçado. Ansiedade, ah, é assim. demais, né? E, a, e eu, eu acho muito legal para as crianças, porque minhas filhas tiveram, porque a gente vê, você que é mãe vai me entender. Às vezes a criança não sabe lidar, né, com os sentimentos é. dela, frustração, a criança. Às vezes o adulto não sabe lidar, né? Então imagina a criança. E, e esse filme ele é legal. Eu lembro que minha filha fez uma apresentação de final de ano da escola e ela era o, o nojinho. <laughs> e aí ela, aí tu vê que a criança começa a ter uma percepção dos sentimentos, né? O uhum. filme é muito legal para é. Eu achei isso. Isso PNL, né? Programação Neurolinguística. E se resume tudo ali, né? É, assim, muito louco, é muito bem é. feito também. Muito, muito. Estamos indo para o nosso final do nosso Sim. programa e vamos para o momento spoiler um momento spoiler. Que é para vocês venderem o peixe. Pode olhar para a câmera, pode falar e Fala, vender galera, o peixe de vocês. Instagram. <laughs> é... boring, bet, boring Bet, acho que é isso, que vai estar na TNT, onde eu contraceno com a Marisa Hortz uma... É, Body by Batch. Ah, isso! Aqui, já já teve aqui, já teve uma galerona de Body by Batch aqui. Okay. Eu, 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 eu é, né? tranquila inglês, Tranquilo, tranquilo. É que eu faço, é, tipo, muito louco, que eu, era uma cena que eu ia fazer uma coisa, tinha uma fala e tal, e por questões de característica física e tudo, me fizeram fazer mais uma cena lá, que era outra menina que ia fazer. E foi muito legal. Não vou dar spoiler no que é a cena, não, mas eu contra mesmo, o cara gente. E minha mãe chama Magda, né, gente? Sim. Minha mãe é Magda. Então, calma, ah. calma! Né? tirar foto com ela, tietar, falar pra minha mãe e tal, porque foi uma pessoa que marcou muito minha infância também, né? Sai de baixo tudo. E também o Cine Startup, que a gente gravou um reality show só de artistas, são 20 artistas, homens e mulheres. E a gente batalha por um prêmio final, que inclusive foi onde eu conheci a Bia, de Bia Oliveira, né? Aquela Maravilhosa. É. Que foi quem dirigiu minha cena final, e, nossa, foi uma experiência incrível. Foram 10 dias. E não foi feito só o reality nesses 10 dias. Foram três coisas feitas. O um reality, um filme, onde a gente, além de ter as aulas, a gente era personagem também que a gente tinha que ensinar. E é, um EAD, porque a gente tinha aula com os. Com os cabeças, com a Bia Oliveira, com o Daniel Hertz, com Molina, com vários, vários artistas de várias áreas. Foi uma imersão, né? Pô, dez dias. Foi no dia do meu aniversário. Foi no Nossa, janeiro. que presentão. Nossa, presentão e sensibilidade toda, porque, né, aniversário é de é, a gente fica. E dez dias ali respirando arte e tudo, e eu tô doida pra sair, porque vai ser um reality, assim, que os próprios artistas vão falar assim, caraca, que massa, que tudo, e no final tem a premiação, né, quem ganhou, será, quem <laughs> e... Ah, spoiler! Tem que assistir. <laughs> é. E você, Elisa? Bom, é, tá em cartaz Os Farofeiros 2, né, estreou dia 7 de março, a gente espera que fique bastante tempo em cartaz. Sim. E também tem pra estrear Ainda Sem Data. Um filme é, que se chama Caindo na Real, com a Evelyn Castro. Maravilhosa. Tá bem legal, tá bem legal. E agora, esperando confirmações aí, que eu ainda não, e... não tenho certeza, então não vou dizer para vocês. É isso aí. Eu, eu acho mas o que tá universo. certo aí. Essa mesa aqui, ela é, eu tem um... Eu acho um... que se a gente comer um negócio uma, É, come uma jujube e faz o a é a faz faz um desejo. Do, do... Faz um desejo, faz um desejo e come. Eu um desejo. Me come. Fiz, Cuidado fiz com o mais... que vocês desejam, que pode acontecer. Eita! Vai acontecer. Parece cena de filme, isso. <laughs> estão sabendo, né? Depois vocês vão ver a gente hum. em Hollywood, vocês vão saber. É a Jujuba <laughs> do The arte <laughs> Então, gente, ó, já agradeço vocês por estarem aqui. Foi um papo muito legal. Vocês são maravilhosas. Muito <laughs> obrigada. E vamos encerrar? Sim. Também quero agradecer, gente. Muito obrigado por aceitar essa loucura de vir aqui no nosso programa. E. Cada final de programa. A gente fala uma frase de cinema, eu vou falar a minha. Minha coragem sempre aumenta com todas as tentativas de me intimidar. Elizabeth Bennet orgulho e preconceito. Uhum. Maravilhosa. Cara, eu, eu quero. Eu posso pedir para vocês lerem a frase de hoje? Porque a gente tá no mês das mulheres, eu queria muito que vocês lessem. Uma, cada uma lê uma parte. Pode ser? Pode. Tá no finalzinho aí. Luke. Ah, tá. Quem começa? Pode, vai, vai, olhando para a câmera, galera. <laughs> não tem como ler, olha é, para a câmera, aí, não tem pra. <laughs> <laughs> Nós também precisamos colocar câmeras nas mãos de meninas e fazer com que elas contem histórias e aumentem a sua confiança para que elas se sintam poderosas, Nicole Kidman. Ai, arrasada tem gente. Tem três minutos para decorar, tudo bem? <laughs> Maravilhosas. Gente, é isso. Eu tenho uma. Frase e você? Também de... ah, fala, ah, você fala. É. Ela fala, fala. Ela, ah, é ela assiste ela todos os podcasts, Ela vem preparada. Veio preparada. É, well, well. <laughs> Não, e você que ficou até agora, nada mais justo que deixar seu comentário, seu like. Pode dar dislike também, gente. O é importante é engajar. Se inscreve no canal, aciona o sininho e até o próximo programa. É isso, galera. Beijos e até mais. <laughs>